Man may choose the path he follows, but its direction may at times not be what it seems. É, porque isso daqui é totalmente errado. É um tipo de jogo muito rápido. Nossa, mano. Eu nem vi os caras, já tomei dois. Ah, nem sei pra onde tava atirando. O tipo de jogo é muito rápido pra mim ainda. A física é boa, porque explode tudo, quebra tudo, né? É, isso é muito bacana. Não, o engraçado é que a gente ainda não consegue se encontrar, né? Dá uns lag aqui que eu não... Tá bom, né? Tá bom. Nossa, lag numa fase dessa... Tenebroso. Eu paro num canto do prédio, é engraçado, porque você vê um cara do teu time atravessando e outro, e eles não se enxergam. Não. É muito, muito rápido isso aqui. Eita, nós. Eu acho que eles nem miram, né? Eles simplesmente
Opa, opa, ai, fez. Basicamente não. É, então, eu acho que eles simplesmente saem disparando, né? É o jeito, né? Direto, é o novo. Líquido, cara.